quero chamar a atenção aqui nesse momento é o seguinte, que esse tipo de expulsão é muito raro se ver. Não é, professor? Vocês viram um trabalho que gostaram? Acha que isso aqui é arte? Sim. Acho. Quem acha que não é arte? Ninguém diz. Unanimemente, arte. No entanto, aí vem a polêmica. Setores acadêmicos, setores ligados ao ensino de arte, à formação de artistas, da crítica de arte, do campo das artes. O campo das artes é uma área de conhecimento que envolve a escola superior de arte, né? As universidades, os museus de arte, a história da arte, crítico de arte, curadores, o mercado de arte, quer dizer, o campo das artes, o sistema das artes, né? Esse setor trabalha livre de mercado, promove os trabalhos, faz exposição, escreve crítica, faz vídeo, faz livro, expõe em museus, expõe em grandes mostras, como bienais, coisas assim. Esse pessoal não trabalha com a arte de crianças. Aliás, eles dizem que você não faz arte. Eu dediquei esse projeto e comecei a encontrar essa contestação. Né? Ah, fulano de tal, autor de tal, diz que criança não faz arte, você está aí falando que criança faz arte, que é vocês. E fiz aí uma pós-graduação, depois de 10 anos de projeto, usando o próprio projeto como objeto da minha pesquisa. E aí eu me interessei a verificar qual o material, qual a orientação bibliográfica que está sendo usado para o ensino de arte nas escolas. Ela faz um trabalho usando os recursos que o artista usa, papel, lápis, tinta, linha, né? Pontos, linha, cor, papel, uma ideia na cabeça. Isso aqui constitui recursos da linguagem visual, na área de artes plásticas. Então, com esses elementos, você constrói uma determinada expressão. Na linguagem visual, nós também usamos recursos que estruturamos para chegar à nossa mensagem principal, através de uma composição, através do uso da cor, através do tema que é abordado. Né? Essa menina pensou, autora, e fez uma determinada expressão. É necessário que se entenda, que se exercite na prática, de uma forma direta, o conhecimento dessa linguagem, ou seja, uma alfabetização. Diz que uma imagem vale por 1.000 palavras. Eu tenho dito que a escola tem alfabetizado a palavra escrita, oral, mas não está alfabetizando a imagem. Raríssimas escolas têm a oportunidade de ter uma professora de arte e de educação. Raríssimas escolas, né? Agora, então, como que está sendo feita essa educação? Como que essa orientação chega para o professor, regente que está na escola, não tem nenhum arte educador? Como que isso está chegando? Está chegando bem do Ministério da Educação, através de uma orientação que conhecido como os parâmetros curriculares. Aí nós temos parâmetros curriculares sobre arte. Aí aborda a pintura, as visuais, a dança, a música, etc, etc. No nosso caso, nós estamos fazendo aqui um recorte específico em artes plásticas. Né? E qual é a orientação desses parâmetros curriculares? Será que lá tem algum desenho de criança? Não tem. De quem que esse parâmetro curricular fala? Ele dá uma orientação para o ensino da história da arte do adulto. Né? A fulano de tal é importante por isso, por aquilo, por aquilo. Aí você mostra a obra desse artista, se estuda com a história da arte do adulto. Essa orientação, é dessa orientação, então, neste nível, que se diz que criança não faz arte. Então, vamos ensinar para eles, jovens, crianças, sobre a história da arte do adulto. Com isso, eles ficam mais famosos, vendem mais livros, vendem mais filme, não é? Nos leilões de arte, já viram os preços? Vai ser absurdo aqueles preços. Vai ser. Pouca gente tem acesso. É um setor elitista, excludente. E a criança? Não, criança não. Criança não faz arte. Não comercializa, não dá lucro, para quem que vai fazer arte? Então, a escola está se dedicando a isso. E fala dessa história da arte. E aí, na prática artística, né,
Predomina-se uma orientação da abordagem triangular de Ana May Barbosa. E o que, que fala essa abordagem? Né? São três aspectos: ler, né? Perceber a obra, etc., estudar o seu contexto, né? Histórico, como que foi feito, onde esse artista vivia, etc., etc., né? A época que essa obra foi realizada, e o fazer. Eu estou doido para ver o fazer, porque eu não vi ainda o fazer. O que, que nós estamos vendo, então, o pessoal fazer? Fazer releituras. Releitura. Você fazer uma releitura, uma reinterpretação de uma obra, pressupõe que você seja capaz de fazer o quê? A leitura. E para você ler, pressupõe que você seja capaz de fazer o quê? De ter uma alfabetização gráfica. Né? Se você não passou por essa experiência direta, não utilizar só a linha. A linha como forma de expressão, linha calma, linha nervosa, linha dançando, linha agitada. Recursos de linha, recursos de ponto, textura, a cor, com as suas diferenças, com os seus atributos. Vocês já viram o circo das cores, né? Formação desse circo, região de cor quente, região de cor fria. Esse termo quente e fria, gente, não tem nada a ver com temperatura. As chamas de fogo azuis são as mais quentes. Esse quente e frio tem a ver com temperamento. Não é? Essa cor quente, eu sugiro uma imagem de cabeça agitada, igual meninal do recreio, carnaval, comida, né? E a cor, as cores frias, azuis, né? Verde, sugere uma situação de mais tranquilidade, relacionada com a natureza, com a água, com a sombra, né? Com o sono. Vocês vão ver são obras mais tranquilas. Então, utilizando pontos, cor, mais o espaço pictórico. Esse espaço pictórico é o papel. É onde você vai desenhar. Bom, então falei um pouco da técnica, nós estamos fazendo esse projeto Arte da Infância desde 1999 e ao longo desse período nós fizemos registros, aqui também nós estamos fazendo registros, tá? E esse material que está sendo registrado em foto e vídeo vai ser depois entregue para a secretaria, ele pode ser copiado. Então, a gente faz um projeto de registro em foto e vídeo. Eu fiz um livro sobre esse projeto, sobre essas questões conceituais da ausência da criança no nosso meio cultural. E depois a gente aborda também questões teóricas e orientações da prática artística. A gente está na tentativa de publicar esse livro, ainda não foi publicado aqui, é só uma boneca. Esse livrozinho, antes de ser editado, né? Então, gente, estamos diante de uma situação que vocês constataram que a criança é capaz de fazer arte, mas ela não está fazendo arte. Né? Você não vê uma discussão dessa, você não vê um livro de arte sobre criança. No YouTube, se você procurar sobre música, você vai encontrar várias crianças tocando instrumento, participando de uma orquestra, de um coral. Procura alguém fazendo uma obra de arte, ou que tem uma obra de arte, uma criança jovem, manda para mim. Site, eu já encontrei. Só tem o nosso material para o nosso site, ali nós temos no nosso site do Instituto da Viva mais de 6 mil desenhos, né, que são projetos desde 99, com depoimentos, avaliações pedagógicas, etc. Então, é possível fazer arte, e para você fazer arte, você precisa de tempo, precisa de material, qualquer coisa de material, viu? Mínimo. E precisa mais o quê? Você tem o tempo, tem o material, você vai adquirir um conhecimento sobre a utilização desses materiais, né, dos recursos expressivos, da linguagem visual. O que mais? Você vai falar de alguma coisa que te interessa, né, do seu tema, da cultura local, o que seja. Né? E aí você fez o desenho, terminou o desenho, você fala, legal, gostei disso. E aí vai fazer o quê com esse desenho? Hã? Não ouvi, faça, vou começar. Vai deixar no canto. Quando você fala uma frase, você não vai falar uma frase com a mão na boca, vai? Para ninguém ouvir? Não, você vai falar para alguém. Quando você faz um desenho, você tem que chegar também ao outro. Por quê? Porque ele é uma expressão de alguma coisa, ele é uma linguagem. E como que se chega ao outro? Publicando esse desenho. Na internet, hoje em dia,
está fácil publicar coisas para um site, um blog, o seu trabalho de arte. Isso se tornou muito fácil, uma revolução nessa área das imagens. Né? E mais onde? Onde mais você mostra esse desenho? Hein? Mostra para o professor de artes. E aí fazemos o que com o desenho, professor de artes? Expõe. Expõe esse desenho. E expõe esse desenho onde? Na escola. Na escola. E a comunidade, seria bom que visse esse desenho, não? As pessoas? Seu pai, sua mãe? Então, vamos sair da escola. Vamos trazer desenho para aqui, programa aí, mostra, Secretaria de Cultura, de na Semana da Criança, fazer uma bela exposição aqui nesse espaço, reserva já de uma vez. Por 7 anos nós fizemos no Palácio das Artes em Belo Horizonte mostras de trabalho das crianças. A televisão deu cobertura, várias emissoras, o Globo, o Globo do Bandeirantes, de Minas, saiu na capa de jornal, várias vezes no jornal. É? Então, houve uma repercussão. Por que que houve essa repercussão? Porque eu, adulto, tomei a iniciativa e fui lá e conversei, mostrei os trabalhos, convenci, organizei, fiz um seminário. Então, é possível fazer, o adulto tem que tomar essa iniciativa, organizar, né? Colocar o seu trabalho e mostrar, né? E desenvolver as possibilidades de concluir a sua comunicação, a sua expressão. Qual é a importância da expressão? O que acontece com a sociedade se ela não utiliza a língua para exprimir? Ela vai exprimir através do texto, da escrita, o seu pensamento poético, literário, musical, científico, né? Você vai usar a sua linguagem, você vai falar do seu local, da sua cultura, você vai falar desses conceitos. A expressão é a condição de cidadania. Você não vai ser cidadão se você não exercer a sua expressão. E como que a gente exerce uma expressão? Como que a gente se expressa? Através de? Palavras, através de linguagem. Pode ser palavras, oral, pode ser através de formas visuais, pode ser através de um símbolo. São formas de expressão, através da dança, né? Teatro, da música. E em artes visuais nós temos algum recurso. E vamos falar um pouquinho agora da questão da releitura. Eu vejo um problema com essa releitura há bastante tempo. E qual que é a questão relativa a isso? Olha, para vocês reler, pressupõe aí uma reinterpretação, uma versão sua. Vocês já fizeram releitura, por certo, já? Pegou algum artista, né, professor Otávio? Bastante usual hoje no ensino de arte, a parte da releitura. Quando você vai fazer uma releitura, pressupõe que você tem a capacidade de leitura. E para você ler, pressupõe que você tenha conhecimento daquela leitura. Como constrói essa língua, o sujeito, verbo, já direto, e eu gosto que você, em arte, pressupõe como que você usa esses recursos para a sua expressão. Se você passa por uma experiência direta com isso, com a cor, quando você vê a obra de um determinado artista, você vai falar, ah, fulano de tal aqui usou aquela relação de cor, quente, com um contrastezinho de cor fria, ou então ao contrário, cor fria, com um pequeno detalhe de cor quente, usou cores opostas, composto com linhas e tais características, linha calma, sinuosa, suave, ou então tem um desenho mais nervoso ou mais excitante, falou de qual tema. Então você tem uma capacidade de olhar a obra daquele artista de uma forma crítica, entender os seus elementos expressivos, a sua linguagem, o seu discurso, como você analisa um ponto, um poema, e aí fazer uma reflexão sobre aquilo, e aí fazer a sua versão sobre aquilo. Portanto, pressupõe que você tenha uma alfabetização, pressupõe que você tenha um conhecimento dessa linguagem, uma experiência direta, e mais, que você tenha maturidade como artista. Veja só, Picasso fez leituras. Fez leituras, tomou a obra de outro artista e fez leituras.
Só que quando você olha no final, uma obra de Picasso, uma releitura de Picasso, que Picasso fez de alguém, de um outro artista, o que você vê ali? Você vê ali uma obra de Picasso, você reconhece o estilo de Picasso, o traço, as cores, a forma de abordar o tema. Portanto, tem ali um Picasso maduro fazendo releituras. Não é na faixa etária de vocês que ainda não passou por esse processo. E aí tem um outro problema. Se você dedica seu tempo fazendo releitura, você está desenvolvendo uma propaganda, um marketing, uma promoção daquele artista. Não que não seja importante, mas você está deixando de fazer a expressão própria dessa época da sua vida, dessa faixa etária. Isso você faz na infância? Depois de adulto você não vai fazer, você vai ter que lutar muito para preservar essa criança em você. Né? Picasso falava disso, criança, criança. Né? Então, eu acho que é o momento de você falar das coisas que interessam a você. Você ser iniciado numa didática que vai te possibilitar fazer essa expressão. E você faz isso com alegria, e você faz isso com muito prazer, um processo prazeroso. Se você deixar de fazer o seu trabalho, de expor o seu trabalho, você não vai acontecer na nossa cultura. Você vai aprender sobre um adulto famoso que fala que criança não faz arte. Outra pergunta? Já que para fazer uma leitura, uma releitura de um quadro, nós precisamos de um mínimo conhecimento sobre linguagem visual, artes plásticas, quer dizer que possivelmente não existe um dom artístico? Tipo assim, eu conheço muitas pessoas que nunca fizeram um curso, mas desenham super bem. Então, existe esse dom ou não? Sim, ele levantou uma questão aqui do dom. Eu acredito que existem pessoas com maior sensibilidade, maior experimentação e capacidade, e desenvolve isso com mais habilidade. Assim como em música. Aí, gente, por favor. Tem pessoas que têm o que chamam de ouvido absoluto. Você vai lá no piano, essa pessoa está de costas, ela bate uma nota, tem. Aí ele fala, isso aí é um dó sustenido, do som tal. Ele tem um ouvido absoluto, ele tem uma capacidade excepcional de identificar que nota é essa. Da mesma forma, tem pessoas com maior sensibilidade à questão da cor, por exemplo. Tem pessoas com mais capacidade de medir. Veja só, se eu for desenhar você, vou pegar aqui um papel, vou ver a posição da sua cabeça, seus braços, sobre o joelho, a proporção aqui. Eu vou ver o seu desenho e botar aqui. Vou medir aí e vou medir aqui no papel. O que eu estou fazendo? Medição. Isso caracteriza uma habilidade. Isso não é criatividade. Isso é capacidade de medir e estabelecer relações de proporção. A criatividade vai mais além. Ela vai mais profundamente na busca de uma expressão, de uma reinvenção. É uma realização sui generis, que tem a origem em você, né? Que associa um determinado contexto. Então, tem sim pessoas com mais capacidade, igual ao ouvido, de percepção, de habilidade de medição com o olho, de reconhecimento de determinadas cores. Né? Agora, tem que tomar cuidado de não ser seduzido para reproduzir estereótipos, né? Que está aí nas revistas, que está no vídeo. Nem copiar a obra do artista. No processo de releitura, eu estou encontrando, professora, em Belo Horizonte, de duas escolas fazendo isso. Fazendo xerox de quem está na moda. Quem está na moda aí? Um artista que está na moda. Conhece algum artista hoje aí que está na moda? É isso aí. Romero Brito. Moreno. Está na moda, está na televisão, está atrás do presidente. YouTube. Romero Brito, o que eles estão fazendo? Igual fazia antigamente, pegava uma folha com um desenho pronto e dava para vocês colorir. Colorir como? Ah, não sei. Escolhe uma cor aí de casa bacana. Então não tinha conhecimento sobre teoria de cor, por que eu não usar determinadas cores, né? E aí estão fazendo xerox em preto e branco, né? Ou xerox, como garotos. E dando para a meninada colorir Romero Brito, como se fosse incapaz de fazer trabalho para vocês. De fazer a sua proposição. E esse trabalho seu contribui em nossa sociedade, para o trabalho do adulto. Fazer uma releitura não é copiar Romero Brito, que de repente copiou da revistinha, o seu traço, a sua forma de pintar. Né? Então tem algumas formas de fazer que caem num estereótipo.
Você chega na escola de cara, o menino faz aqui uma montanhazinha com sol nascente. Vocês conhecem, né? Aquele desenho, uma montanhazinha, um solzinho aqui. O Brasil inteiro. Eu tive em Macapá fazendo uma capacitação. Todo mundo fazendo uma montanhazinha com sol nascente. Quando não sabe o que vai fazer, põe logo um solzinho aqui em cima. Você tem que ter uma Então tem que Então tem a nuvenzinha, solzinho. Uma árvore também, uma vasinha. A gente faz uma piscina durante uma semana, então eu deixo claro que essas imagens servem. Se eu desenhar um coraçãozinho e fizer assim, ah, gostei, estou apaixonado por você. São símbolos. A bandeira do Brasil é arte? Não, é uma marca. Igual tem a minha marca a Viva aqui, igual tem a outra marca da Lei de Incentivo, igual tem um sinal de trânsito. Igual isso aqui quer dizer curtinho, joia, na minha geração, né? Legal. Então, são imagens que estão aí, faz parte da linguagem, mas não é isso que nós vamos fazer na nossa oficina de arte, nós vamos buscar uma outra coisa. Também na nossa oficina de arte, nós não vamos dar ênfase à capacidade de medir e reproduzir, porque isso é habilidade, eu quero mais. Então, mais como? Aí nós vamos trabalhar em outros desenhos, do gesto, da textura, nós vamos perceber a partir do papel, do espaço pictórico, as noções de equilíbrio, de física, essa mesma física que você sente, o peso, né? Vocês vão ver lá no vídeo como que algumas percepções de equilíbrio, de sensação de conforto, vão ser induzidas por esse papel. No ensino de arte, não fala-se de composição e de equilíbrio, eu não vi ainda uma referência a uma situação de física. E por que que surge a física? Um círculo em cima tem um círculo embaixo. Qual que é a bolha de sabão? Em cima. Ele falou, é em cima. E se eu colocar o papel assim? Qual que é a bolha de sabão? Ou a esfera de ferro? Tanto faz. É diferente. Ou seja, essa percepção está organizada em função dessa gravidade, da força. O que é leve, o que é pesado, a ideia de equilíbrio. Então, a física que você já traz na sua experiência, desde sempre, né? Vai te favorecer e interferir na sua percepção da imagem. Então, nós trabalhamos com o conhecimento desses recursos, o desenho como rastro marcado no papel do seu movimento. Como o seu corpo movimenta? Ombro, cotovelo, punho, dedo. Nós vamos ver isso aí no vídeo. Arteiro artista. Trabalho de arte feito por crianças, né? As ferramentas, a cor, o papel e a sua ideia que vai fazer o trabalho de arte. Composição pictórica. Você acha que os adultos não reconhecem nosso talento? A gente tem tanto talento como, quanto eles. A gente desenvolve nossa arte o mesmo tanto que eles. Não significa porque eles são maiores, é mais desenvolvido da inteligência que eles. Parte cultural da escola, que isso aí me deu um monte de tempo. Eu fico feliz com isso. Às vezes uma pequena, a gente lê, a gente escuta, mas umas vezes você vê uma imagem da pessoa explicando, na minha cabeça me deu um monte de tempo e eu vou fazer com essa coisa. Né? Como que foi nossa cultura, foi colocada pra gente de uma forma diferente. Mas eu falei com ele que essa simples ideia de criança me deu muitas ideias para trabalhar com vocês. Aguarde. Beleza? Vai, valeu!